todos vocês que estão aí online esperando essa live da CUFA. Obrigado pela audiência de vocês. A CUFA preparou e muito para esse momento. A gente tem hoje capoeira, tem puxada de rede, tem maculelê, tem samba de roda, tem danças urbanas, tem rimas, nós teremos teatro. Gente, tem coisa assim que vocês vão adorar, tenho certeza que vão, tá certo? Obrigado aí. Quero mandar um salve pro Elvison, que era para estar aqui apresentando hoje, mas a mãe dele, infelizmente, tomou um tombo, machucou, e ele não pode estar aqui. E aí, no decorrer da live aí, eu vou mandando abraço para todo mundo que tiver, tá certo? Vanderlei Lourenço, aquele abraço, contando aí com você. E já já a gente retorna. Vamos começar? Vamos lá? Uou, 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 uou! Obrigado! Ninguém ouviu o soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou desde que o índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negrento, um canto de revolta pelos ares do quilombo dos Palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes, pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo o povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor. Oh, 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 oh. Ah, mas que agonia, o canto do trabalhador. Esse canto que devia ser um canto de alegria soa apenas como um soluçar de dor. Oh, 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 oh. Sanji de Amugengue, caço tenda de Amugené, caço tenda e Kendo do Caia, Lacaia de Amulendo, Dudu Agoromé, Samba Gola, Zueli, caço de Amalá. Minha jangada vai sair pro mar, vou trabalhar. Meu bem querido, se Deus quiser, quando eu voltar do mar, um peixe bom eu vou trazer, meus companheiros.
e a Deus do céu vamos agradecer. Iê, Iemanjá, Iê, Iemanjá, rainha das águas sereia do mar, rainha das águas sereia do mar. Como é lindo cantar da sereia, faz os pescadores chorar. Quem escuta a mãe d'água cantar, vai com ela pro fundo do mar e Iemanjá. Olha a pescaria, vamos pro mar. No mar, no mar, no mar eu vim pescar. No mar, no mar, no mar é mãe sereia, ela é sereia. Que beleza de pescaria! O Nikito veio! Ei, Tambu veio! Rainha veio! Mulata veio! Todo mundo veio! Vamos pegar esse peixe! Pisei na pedra, bicho, eu fiz a mãe d'água chorar. Pisei na pedra, bicho, eu fiz a mãe d'água chorar. Iemanjá, é quem balança o mar. Iemanjá, é quem balança o mar. Iemanjá vem de Aruanda, ela passou de nosso pai Oxalá. Vamos levar areia branca no mar. Eu disse, camarada, eu vinha na sua aldeia, camarada, um dia. Eu disse, camarada, eu vinha na sua aldeia, camarada, um dia. Eu vou pra guerra pra matar ou pra morrer. Eu vou pra guerra pra matar ou pra morrer. Quando eu entro na guerra, eu só penso em vencer. Quando eu entro na guerra, só penso em vencer. Meus inimigos muito vão ter que lutar, pois eu sou mais um guerreiro. Vim aqui pra guerrear, vou batendo meu facão. Vou batendo meu facão. Vou batendo meu facão. Negreiro, lágrimas no porão, não sabem que eu sou guerreiro, mas ele não se entrega não. Ó, boa noite pra quem é de boa noite, ó, bom dia pra quem é de bom dia. Abenção meu papai, abenção, Matulele é o rei da valentia. Ó, boa noite pra quem é de boa noite, ó, bom dia pra quem é de bom dia. Atenção, meu papai, atenção, Matulele é o rei da valentia. Tindolele, auê, cauíça, Tindolele é sangue real. Eu sou filho, eu sou neto de Aruanda. Tindolele, auê, cauíça, Matulele, de onde é que veio? Eu vim de Angola, ê, Matulele, de onde veio? Eu vim de Angola, ê. Quando morre vai pra cova se vender. Amigos estão dizendo que o urubu tem que comer. Aqui babá, aqui belê. Negro na cor pode mais ficar e ver. Aqui babá, aqui lelê. Negro na cor pode mais ficar e ver. Sai, sai, sai. Da minha terra, eu quero voltar, porque vocês estrangeiros da minha terra que me tiraram.
voltar, porque eu vim pra minha terra, eu quero voltar. Porque vocês estrangeiros da minha terra, opa, tremado, idolatrado. Salve, salve a nossa nação. Não consigo idolar isso dentro do meu coração. Racismo no Brasil impera, dura e perdura. Mas pra essas doenças, os meus versos são a cura. Que eu luto como tais, sou rebelde igual Mandela. Para que meus manos negros consigam sair da cela. Minha meta é extinguir o racismo e seus bilhões. Porque os pretos são chave, então abram-se os portões. De cabelo armado, trançado ou com os dread. É de fala e respeito, é o que a favela pede. Depressão é voz ativa, é martelo no prego. Pregando a igualdade, pode ir pra que eu não sossego. Ando de cabeça erguida e não vou pedir arrego. A luta que não pede, a caminhada do guerreiro. Vê o preto no topo, a sociedade não quer. Mas mano, siga em frente, persevere e tenha fé. Minha rima é fluente, inteligente, sagaz. Tô no corre pra minha nação ser o lugar de paz. Pra que os negros tenham orgulho de sua origem, sua cor. E é essa minha ideia, menos ódio e mais. Me criticam pela cor da minha pele por habitar no seu mesmo espaço. Queria ver você reclamar se em vez de mim vocês fossem carregados por baixo de canto. E não tenho medo, mate. Ah, meu bicho papão, que antes me assombrava o navio negreiro. Juntamente com os meus irmãos, fui açotado de sangreiro. Mas cumpri o meu papel, se você ainda estivesse viva, calaria sua boca, princesa da cana. Eu fiz cachaça, da cachaça. Eu fiquei zorão, me chamo de Zorro, derrubando esses racistas com uma pernada só. Às vezes me pergunto por que tem que ser assim. Sim, divisões de classes sociais, cria uma revolta dentro de mim. Da África eu vim, mas me tenha como negro ou negra de fé. Trabalho perfeito, murrando pelas chibatadas nas lavouras do meu café. Da África eu vim, pra minha terra eu quero voltar. Porque vocês estrangeiros da minha terra quis me tirar. Da África eu vim, pra minha terra eu quero voltar. Porque vocês estrangeiros da minha terra quis me tirar. Ei! Vai ter
aí eu te faço o convite. Entra na roda e ginga, ginga. Memória de um tempo onde lutar por seu direito é um defeito que mata. São tantas lutas e glórias. São histórias que a história qualquer dia contará. De obscuros personagens, as passagens, as coragens, são sementes espalhadas neste chão. De Juvenais e de Raimundos, tantos Júlios de Santana dessa crença no enorme coração. Dos humilhados e ofendidos, explorados e oprimidos, que tentaram encontrar a solução. São cruzes, sem nome, sem corpo, sem datas. Memória de um tempo onde lutar por seu direito é um defeito que mata. E tantos são os homens por debaixo das manchetes. São os braços esquecidos que fizeram os heróis. São forças, são suores que levantam as vedetes do teatro de revista, que é o país de todos nós. São vozes que negaram liberdade concedida, pois ela é bem mais sangue, ela é bem mais vida. São vidas que alimentam o nosso fogo da esperança no grito da batalha. Quem espera nunca alcança. E quando o sol nascer é que eu quero ver quem se lembrará. Quando amanhecer, é que eu quero ver quem acordará. Mas eu não quero esquecer essa legião que se entregou por um novo dia. Eu quero é cantar essa mão tão calejada que me deu tanta alegria. E vamos à luta! Memória de um tempo onde lutar por seu direito é um defeito que mata. São tantas lutas e glórias, são histórias e ô morena, me pega, me leva pro samba, eu sou do samba, eu vim sambar. Lili, baiana, baiana, me leva pro carnaval. O Lili, baiana, baiana, me leva pro carnaval. Lili, baiano, baiana, me pega, me leva pro samba, eu sou do samba, eu vim sambar. Lili, baiana, baiana, me leva pro carnaval. Lili, baiana. A sociedade fala demais e julga o negro sem saber. Mas o negro pode ser até melhor do que você. Precisam parar com isso, com esse racismo. Mas tenho fé que vai acabar tudo isso. 80 tiros, muita covardia.
Será que eles pensam se fosse com a sua família? Isso nunca vai ficar escondido. Alguns envenenam um lugar onde era pra ser um paraíso. Não vou parar, estou em busca da restituição. Tem que respeitar os negros, pois estamos dispostos a te estender a mão. Entrei no game start, lutando contra esse igual Tupac. Não me julgue, vim pra representar branco ou negro, juntos e misturado. Mesmo não sendo negro, tô representando com um verso bem bolado. Expressa na minha visão, isso é ideologia e não improvisação. Ha, negros tão rumo ao topo, não adianta querer julgar. Vamos cagar pro seu racismo e vamos impor o nosso lugar. Temos um grande exemplo como Martin Luther King. Assim como na escravidão, pra racismo vamos pôr um fim. Foram muitos anos de luta, muitos anos de derrota, mas agora estamos taxados de fé. Vocês vão conhecer toda a nossa glória. Não sei por que impor a cor na sociedade. Vocês sempre pisaram dos negros, essa é a verdade. Julgar alguém pela cor da sua pele, isso nunca foi legal. Te apresento Edson Arantes do Nascimento, conhecido pelo futebol mundial. Negro que por seu direito no futebol sempre lutou, e com as suas habilidades muita gente ele calou. Então quem vocês que são? Pra não me diminuir, você lutar contra essa porra, prazer, me chame de zumbi. Oi, só porque eu sou negro e tenho orgulho do que sou. Enquanto eles fazem racismo, o Repelé fez mais um. Mataram uma família com 80 tiros e muita covardia. E outros negros sofrendo racismo hoje em dia acontece pra caralho. Julgamentos hoje vem e vai. Essa sociedade é algo sem conserto. Hoje em dia ninguém mais tem conceito. Conceito definido ou indefinido não importa. Só não faça merda com as pessoas em sua volta, porque seus atos, claro, podem machucar. Dependendo da pessoa, pode até matar. A cor de pele nunca foi algo de se julgar. Negros no Brasil não tem mais o seu lugar, porque não importa aonde eles vão, sempre tem alguém pra pagar de vacilão. Negros, origem da nossa nação, independente da nossa cor, não trazemos a divisão. Negros, origem da nossa nação, independente da nossa cor, não trazemos a divisão. Ela embala na onda, na onda, na onda. Ela embala na onda, na onda. Eu tô chegando, é numa onda diferente nessa brisa. No som do tchaca com o Denis, as meninas, eles se preparam pro ha, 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 ha. Aí, Denis, vamos dar uma andadinha na prancha pra dar uma relaxada. Tchacabum! Andou na prancha, ah. Onda, onda, olha a onda. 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 A onda agora é dessa peça até o chão. A onda agora é dessa peça até o chão. Até o chão, até o chão, chão. Sério, DJ, tem que respeitar. Eu tô chegando numa onda diferente nessa brisa. No som do Thiago com o Denis e as meninas, eles se preparam pro ha. Na prancha pra dar uma relaxada. Tchacabum! Andou na prancha, ah. Cuidado, tubarão vai te pegar. Bam, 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 bam. Ei, andou na prancha, ah. Cuidado, tubarão vai te pegar. Bam, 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 bam. Andou na prancha, ah. Cuidado, tubarão vai te pegar. Yeah, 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 yeah. Andou na prancha, ah. Cuidado, tubarão. Vocês gostam dessa sacanagemzinha, né? Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda.
Babilônia, terra de caos, onde ando plantando o bem, colhendo só os maus. Brasil, Babilônia, terra de caos, onde ando plantando o bem, colhendo só os maus. Críticas entre críticas, rap entre letras, essa é maldade, a bondade, peguei meu caderno e fiz minha letra. Nunca acreditaram em mim, isso pra mim tanto faz. Foi mais doloroso quando escutei isso da boca dos meus pais. Como sempre, mais um moleque novo, ligeiro, ousado no mundo, curioso, queria saber de tudo, equivocado não. São várias formas de pensar, correr, coletir, percorrer, se achar e se perder. É muito fácil falar e me apontar e no meu lugar. Só sei que vocês fizeram no meu lugar. E aí, bonzão, o que você tem a me dizer? Me critica no que eu faço, mas não bota a cara pra bater. A tendência é me apontar, pode crer. Não esquece que é um dedo pra mim, um pra Deus e três pra você. Sociedade conformada e nesse cotidiano em Brás. Não sou rico, mas viramos zumbi. Querendo reter muito que se torna pouco e acaba esquecendo do afeto que tinha na casa. Empurrando com a barriga mó tempão e nem se deparou com o seu filho e sua mulher com depressão. Já apanhei na cara, já fui taxado de lixo, mas eu sabia o que falavam pra mim. Era caô, me inspirei em racionais, tomei foco na minha vida e lembrei que no lixão sempre nasce flor, ego e fama. Mas que vergonha, depois nós se perguntamos que preto favelado sempre apanha, mas não é não, não é não. Trazendo fixamente nosso olho, sentimento é de opressão. Coleirinha prateada, vixe, foi um flashback. Mas uma vez eu sonhando acordado, era o Giroflex, vulgo Rex. Falando perdeu, perdeu história, né, de Cristo. Mas te chamo até de fariseu. E nessa poesia eu componho pro meu povo. Por instinto e agressividade, Jesus voltasse, matava ele de novo. Isso assusta vocês? Não tenha medo, eu sou o resultado do que esse mundo criou mais cedo. Falando em mais cedo, não entre em choque, as crianças de hoje em dia trocam a infância pela Glock. Me chamaram de medieval, mas não posso deixar para amanhã. Não sou físico, mas vocês estão se achando o bambambam. Bam, bam. Brasil, Babilônia, terra de caos, onde ando plantando o bem, colhendo só os maus. Brasil, Babilônia, terra de caos, onde ando plantando o bem, colhendo só os maus. Forem críticas entre críticas. Dizendo hoje vamos causar.
baile pra ela dançar. Vai! Pra ela dançar. Dança. Pra ela dançar. Dança. Abre a rodinha, pra ela dançar. Vai, pra vai, ela vai, dançar, vai, dançar, vai, dançar, vai, dançar. Vai no chão. Assim tá muito bom. Pessoal, boa noite. Eu sou o professor Marco Túlio, o mais novo integrante da Central Única das Favelas de Araguari, a CUFA, e eu sou o diretor administrativo. E vim aqui, em nome da nossa equipe, fazer uma fala institucional apresentando a Central Única das Favelas, que é uma instituição que existe há mais de 20 anos, foi fundada por pessoas como Celso Ataíde, MV Bill, Nega Giza, e é uma instituição que tem um compromisso social da periferia para com a periferia, combatendo os preconceitos, promovendo as pessoas humildes e empoderando os cidadãos. Aqui na cidade de Araguari, a Central Única das Favelas tem a sua base na associação, na Liga Desportiva África Poeira, e proporcionou esse espetáculo maravilhoso que vocês acabaram de presenciar aqui dos nossos garotos. É um momento em que a CUFA está atuando de pandemia, e é também um momento em que o mundo está falando sobre o racismo. Os preconceitos, a luta contra o racismo, é algo que nós já vivemos desde quando o primeiro negro foi sequestrado na África, e lá começou a luta contra o racismo. Isso pode ser assunto agora, mas para nós, da periferia, nós negros, isso sempre foi uma realidade. Isso para nós não é novidade. E o nosso trabalho, as nossas apresentações, afirmaram aqui que nós estamos empoderados e lutando contra os preconceitos, valorizando a cultura negra e afirmando o poder que a periferia tem. E coube a mim também apresentar a nossa equipe de coordenadores que nos conduziu nesses trabalhos. E eu gostaria de chamar aqui no palco, rapidamente, cada coordenador, para que vocês conhecessem. Começando com o coordenador de rimas, Vitor Segobes. A coordenadora de capoeira, Maria Aldineide. O nosso mestre do teatro, PV Barbosa. Nosso coordenador de percussão, Jefferson Jorge. Nossos coordenadores de danças urbanas, Luquian e Eduarda. E agora eu gostaria de chamar aqui os membros da diretoria da Central Única das Favelas em Araguari. É a diretora-presidente, Malu Pereira. O nosso diretor financeiro, Wendell Delfer. Nosso diretor social, Hugo Pereira. A nossa diretora e coordenadora institucional, Luana Vigilato. E passando o comando aqui, eu chamo o nosso coordenador geral, Mestre Zulu. Gente, espero que tenham gostado. Quero
primeiramente agradecer a Deus por ter nos dado mais um dia. Agradecer ao Celso Ataí de Preto Zezé, que são os nossos coordenadores internacionais. Os nossos coordenadores estaduais, Marcelo Del Duque e o Francis. Aqui na região, tem CUFA espalhada na região inteira. E queria agradecer também ao presidente da Fundação Araguarina de Educação e Cultura, né, o Rafael Guedes, que todo esse trabalho foi um termo de fomento realizado entre a CUFA, através da Liga Desportiva Cultural África Capoeira, e a Prefeitura Municipal de Araguari, através da Fundação Araguarina de Educação e Cultura. Então foi isso que possibilitou todo esse trabalho, foi isso que possibilitou com que a gente tivesse 4 meses de oficinas, que a gente conseguisse fazer todos esses figurinos, que a gente conseguisse fazer todo esse trabalho aqui com toda uma equipe de profissionais. Quero agradecer aqui ao Correia, ao Rafael e ao Juliano, da Web TV, que são aqui, né, incessantes aqui para poder fazer o melhor da transmissão para vocês. Agradecer ao Luciano, da Luminares, que está aí fazendo um ótimo trabalho de iluminação. Agradecer ao DJ Hugo, que é nosso diretor social, que foi quem coordenou a sonorização aqui, juntamente com o Arley Studio. Quem mais? Esqueci de alguém? Agradecer aí Vanderlei Lourenço, que ajudou aí lá de longe, mas ajudou aí da sua forma. Eu queria aproveitar, nós vamos finalizar daqui, a próxima apresentação, a última apresentação, é uma apresentação de teatro. É um texto do Carlos Drummond de Andrade, chamado E Agora José, meu auxiliar de teatro aqui. E aí, mas antes, eu queria dizer o seguinte: nós estamos num período de pandemia e a gente tem feito o melhor possível. Há 3 semanas atrás, a gente fez uma distribuição em parceria entre a CUFA e a Supergás Brás de 160 botijão de gás. A gente conseguiu beneficiar 160 famílias. A gente fez a entrega de uma outra live que teve do PC, que é Violão e Voz. Eu acho que ele está assistindo a gente aí. Se tiver, um grande abraço. Né? E quero mandar abraço para todo mundo aí que assistiu e que está assistindo e que vai assistir depois. Gente, obrigado pela audiência de vocês. Tá bom? Quero agradecer. E aí, a gente fez uma entrega de 33 cestas básicas. A gente fez. Fomos beneficiados por um projeto chamado Mães de Favela, que é um projeto da CUFA Nacional. E a gente beneficiou 75 mães de bairros aqui em Araguari, como Vieno, São Sebastião, Allan Kardec, Bela Suíça 1, 2 e 3. Portal de Fátima 1 e 2, Canaã, IPs 1 e 2. Então foram 75 famílias beneficiadas com uma bolsa de R$120 durante 2 meses para que eles pudessem comprar a cesta básica. E como com a bolsa eles não tinham, de repente, às vezes, como cozinhar, a gente conseguiu também a parceria com o gás. E aí, através do gás, a gente ajuntou o útil ao agradável. Dentro desse contexto, o empresário que estiver aí assistindo, que assistiu e que gostou desse trabalho, todas essas pessoas que estão aqui são voluntárias. A gente trabalha pelo prazer de estar aqui. A gente atende uma média de 150 crianças e jovens. Não podia estar todos aqui porque, por conta da pandemia, nós procuramos o Comitê de Enfrentamento ao Covid e somente 5 pessoas podiam estar de cada vez no palco. Então, quem é de Capoeira, às vezes, pode até ficar meio assustado, né? Mas por conta da pandemia não podia fazer uma roda de capoeira, não podia ficar mais do que 5 pessoas em cima do palco. Então a gente teve que adequar, não podia vir todos os alunos participar, mas a gente teve uma média aí de 150 alunos participando das oficinas durante um período de 4 meses. Isso aqui foi o resultado dessas oficinas. Foram 5 oficinas participantes. Então, importante, nós tivemos, inicialmente foi aberto com a Lauane. Lembrando que a Lauane foi aluna de oficina, ela começou agora. Então, foi feito todo um trabalho, mas ela ainda está iniciando. Então, você que gostou aí do trabalho da Lauane também, que quiser investir, invista no trabalho dela, invista no trabalho desses alunos e desses coordenadores que são aqui. E muitos desses coordenadores começaram aqui nas oficinas da CUFA. E hoje estão aqui como coordenadores. Então, procure seu contador,
Vê com ele aquela possibilidade da sua empresa doar o 1% do imposto de renda. Você que é pessoa física, veja aquela possibilidade de fazer a doação dos 6% enquanto pessoa física do seu imposto de renda. Isso facilitaria em muito o nosso trabalho. E não é que a gente quer enriquecer com o trabalho. Nós gostaríamos sim de fazer com que essas pessoas que estão aqui trabalhando, que recebam por esse trabalho, porque é um trabalho digno, e que a gente tenha condições de trabalho, né? Que essas condições que foram dadas aqui hoje para figurino, para toda uma equipe de trabalho, que isso continue. Mas, para isso, a gente precisa do seu investimento. E se você estiver aí assistindo essa live, a gente gostaria de poder contar aí com a sua força, com o seu apoio, né? A gente participa de às vezes aqui ali, a gente tem alguns editais que a gente participa. Nós participamos de um edital o ano passado, do Judiciário, das cartas precatórias. Agradecimento aí ao Dr. Márcio, ao Dr. Felipe, né? O Dr. Márcio foi o juiz que deu parecer favorável para o projeto. O Dr. Felipe foi o curador da promotoria da infância e adolescência, que também homologou aí para que a gente pudesse executar o trabalho. A gente está no processo de prestação de contas. E a gente espera que esse ano a gente possa entrar novamente nesse edital, se tiver novamente o edital. Foi um trabalho lindo, lindo, lindo. E que a gente gostaria de continuar aí com esse trabalho de oficinas, beneficiando os jovens, informando os jovens através de palestras, de workshops, de simpósios. E fazendo com que essas pessoas se empoderem e passem a gerar renda através daquilo que eles sabem fazer, seja dança, música, teatro, capoeira, seja o que eles gostarem de fazer, que eles possam gerar renda com isso. Tá certo? Obrigado, que Deus abençoe todos vocês por essa audiência. E agora vocês vão ficar aí com a equipe do teatro. E agora, José, participação especial do Vitor no violão. Tá certo? Ah, não, perdão, gente. Hugo Costa. Ele que vai fazer aí a participação especial no violão. Obrigado, gente. Uou, vamos lá. Com vocês. E agora, José. E agora, José? A festa acabou.
A luz apagou, o povo sumiu, a noite esfriou. E agora, José? E agora? Você! Você que é sem nome, que zomba dos outros. Você que faz versos, que ama a protesta. E agora, José? Está sem mulher? Está sem discurso, está sem carinho. Já não pode beber. Já não pode fumar. Cuspir já não pode. E a noite esfriou. O dia não veio. O bonde não veio. O riso não veio. Não veio a utopia. E tudo acabou, tudo sumiu, tudo mofou. E agora, José, a tua doce palavra, o teu instante de febre, a tua gula em jejum, uma biblioteca. Hã? A tua lavra de ouro. A sua incoerência, seu ódio, José! E agora? José! E se você gritasse? Não! E se você gemesse? Ah! E se você tocasse a falsa violência? E se você dormisse? E se você cansasse? E se você morresse? Mas você não morre. Você é duro, José. Sozinho. Escuro. Com o bicho do mato. Sem ter agonia. Sem parede nua pra se encostar. Sem cavalo preto que fuja galope. Você mate, José. José, para onde? E agora, José? Amém.